Olá, meu nome é Valderlei Jesus. Hoje vamos falar sobre gratidão. Vamos começar uma série de vídeos aqui para o canal sobre gratidão. Na verdade, vamos fazer uma série de 10 vídeos sobre gratidão. São 10 práticas de gratidão que você pode praticar no seu dia a dia. E nós vamos começar hoje. Vamos começar hoje já falando sobre um diário de gratidão. Essa talvez seja a dica, a prática mais conhecida, que talvez você já conhece, já conhece, e talvez já tenha tentado, ou venha colocado em prática, ou tenha tido algum êxito ou não. Mas vamos começar hoje então com o diário de gratidão, né? O que consiste esse diário de gratidão, então? O diário de gratidão, você vai fazer uma lista das suas bênçãos diárias, dos motivos que você tem no seu dia para agradecer. Você pode fazer essa lista no período da manhã, logo que o dia amanhece, agradecendo, fazendo uma lista de agradecendo, sei lá, por você estar vivo, por você estar respirando, pelos seus cinco sentidos, pelo seu paladar, pelo olfato, pelo tato, enfim, por ter um sol ou por estar chovendo. Enfim, você pode fazer essa lista pela manhã ou você pode fazer essa lista tarde, aliás, à noite, antes de dormir, agradecendo aquilo que tem acontecido com você durante o dia. Se aconteceu coisas boas com você, você vai colocar isso nessa sua lista de gratidão e fazer isso todos os dias. É conhecido que 21 dias é o tempo necessário para você estabelecer um hábito. Então, você tenta fazer isso por pelo menos 21 dias consecutivos, né? Todos os dias, escolhe um horário, seja tarde ou seja à noite ou pela manhã, e faça a sua lista de gratidão. Normalmente, como regra, se recomenda escolher 10 bênçãos para você ser grato, escrever nessa sua lista diariamente. E não necessariamente essa lista precisa ser igual todos os dias. Na verdade, o ideal é que ela seja diferente todos os dias, para que não se torne monótono, para que aquilo não se torne automático. O ideal é que essa lista todos os dias seja diferente. No início ela pode vai começar a ser uma lista No início ela pode ser igual, pode ser parecido, as mesmas coisas, porque você talvez não esteja acostumado a fazer esse exercício, estabelecer uma lista de gratidão. Mas com o passar dos dias, ela tende a ser diferente, deve ser diferente. Todos os dias você tem que ter bênçãos diferentes para agradecer. Talvez uma coisa ou outra permaneça igual. Mas nesse exercício, o que eu não vou falar para você fazer 10 bênçãos diárias. Eu vou pedir para você, se você tiver dificuldade para começar com 10 bênçãos, comece com 3. 3. Só que ao invés de simplesmente colocar essas 3 lá, por exemplo, eu sou grato por ter todos os meus 5 dedos da mão. É um exemplo tosco, mas você adapta para aquilo que você quiser agradecer. Eu sou grato pelos 5 dedos da mão. Então, em vez de somente colocar eu sou grato por isso, você coloca 3, né, escolhe 3 bênçãos diárias para fazer isso, seja tarde ou à noite. Aliás, à noite ou pela manhã, e para essas 3 bênçãos que você colocar, escreve 3 motivos para cada um pelo qual você é grato. Por exemplo, eu sou grato por ter meus 5 dedos à mão, né? Que nós falamos. Então, escreve 5 motivos por quê. Eu sou grato porque com esses dedos eu consigo pegar uma colher para me alimentar, porque eu consigo segurar de lá um livro para ler, porque eu consigo abrir a porta do meu carro, enfim. Escreve 5 motivos, escreve 3 bênçãos, né? E 3 motivos para você ser grato para cada uma dessas bênçãos. Isso vai realmente trazer para você aquele sentimento de gratidão. Você vai ter um motivo, enfim, por que realmente ser grato. Não é simplesmente, ah, eu sou grato por isso, e tornar isso um processo automático, né? Que a maioria das pessoas faz assim, e acaba não fluindo, não sentindo esse sentimento de gratidão. Porque não basta simplesmente dizer, ah, eu sou grato. É importante também sentir a gratidão. Você tem que sentir isso. Quando você estabelece um motivo, e são motivos verdadeiros, então você vai realmente se condicionar a sentir, a vir a ter esse sentimento de gratidão. Então faça isso, estabeleça três bênçãos diárias, e para cada três estabeleça 3 motivos pelos quais você é grato, tá? Então, por hoje é só, fique na paz e até o próximo vídeo.